E aí galera, tranquilo? Seguinte, estamos de volta com mais um vídeo para falar aqui de The Last of Us Parte 2. Para você que comprou a versão digital como eu comprei, acabei comprando essa manhã, já está disponível para você fazer o pré-download do jogo. Olha que coisa maravilhosa. Só que antes disso, eu queria deixar uma dica aqui para vocês de conexão para você baixar mais rápido. Sim. Hoje não está o melhor dia para eu baixar, a minha conexão é da NET e é de 240 MB, só que hoje realmente tá oscilando um pouquinho. E eu queria mostrar para vocês a diferença de você estar usando no Wi-Fi, mesmo que seja 5 GHz, para o cabo de LAN. Vamos lá, eu vou fazer aqui no Wi-Fi e vou botar a versão 5.0, que seria o Wi-Fi mais rápido, né, que a gente tem. Vamos lá, vou escolher aqui. Eu tenho a de 2.4 e a de 5 GHz. Como o meu console está exatamente do lado do modem, então 5 GHz não tem problema nenhum. Como funciona? O 2 GHz, o alcance dele é maior, e o 5 GHz o alcance é menor, porém ele tem mais potência. Então acaba que a conexão assim atinge maiores velocidades no 5 do que no 2.4. Porém, no 2.4 você consegue acessar a internet de maneira mais longe aí na sua casa, enfim, onde você estiver. É mais ou menos assim que funciona. Vou testar a configuração aqui para você, ó. Vamos lá. Eu boto o Oi Velox, tá? Só pra galera não tentar roubar, porque quem vê Velox nem quer tentar roubar a internet dos outros, né? Fica até com pena. É isso, vamos lá. Tipo 2. Vamos lá, 139 MB, 5 de download. Lembrando que a minha conexão no PC ela bate 240 e 20 de upload, né? Então, vamos lá. Vamos conectar a internet, cabo de LAN, você vê que dá uma diferencinha, vai dar uma diferencinha bem razoável. Verificando ambiente, testar configurações. Você vê que já até ficou um pouco mais rápido ali, né, ó. Aí, ó, 202 MB. Tá vendo a diferença? Tá dando uma variação de 40 porque eu tenho no PC, mas realmente a internet no dia de hoje ela está assim aquém um pouquinho, ela tá dando uma variada. Então você vê que mesmo na velocidade de 5 GHz no PlayStation 4, especificamente na placa do PlayStation, dá uma diferença. Por exemplo, no meu iPhone, que é um iPhone XR, ele bate lá os 240. Então, mas no cabo tá top. Realmente tá bem legal. E agora vamos lá ver o nosso queridíssimo The Last of Us Parte 2. Ei, lasqueira. Bom, você pode pesquisar pelo jogo ou você pode vir, se você comprou, você vai vir aqui na sua biblioteca. E aqui, ó, jogos comprados. E aí você vai procurar. Pro meu provavelmente vai estar no final, né? Cadê? The Last of Us tá aqui, ó. The Last of Us Parte 2, 6 dias, 13 horas, 55 minutos e 34 segundos. Então vamos lá, tá aqui, ó. Só clicar em baixar, olha que sensacional. Vamos ver aqui, vamos botar para baixar essa criança. Vamos ver o tamanho desse download e quanto tempo faltaria para a gente estar instalando o jogo. Cara, que sensacional, hein? Rapaz, lembrando que ó, eu estou fazendo lives lá na Twitch, mas possivelmente o The Last of Us no dia 19, aí possivelmente eu vou fazer live no YouTube aqui, que acaba que o YouTube, né, tem mais gente, acaba atingindo mais pessoas para estar participando da live. Mas lembrando que todo dia à noite eu tô fazendo live lá na Twitch. Eu tô deixando um card aqui em cima e um link também na descrição para você participar lá, que tem sido muito, muito legal. Bom, agora vamos voltar aqui, vamos ver a nossa taxinha de download. Preparando para baixar. Ê, angústia, começa a baixar logo essa criança. Bom, galera, e agora, ó, começou a baixar, olha aí que beleza. Dados para iniciar o aplicativo são 21 GB e todos os dados 78 GB. Realmente, ó, não tá tão grande não. Imaginei que esse jogo seria mais de 100 GB, mas ó, 78 GB tá bem satisfatório, ó. 45 minutos para baixar. Olha que rapidinho que tá baixando no cabo. Realmente muito, muito bom. Essa dica aqui é uma dica mais rapidinha para vocês, só para vocês se ligarem aí. Então, quem comprou a mídia digital, lembrando que ela está R$249 lá na PSN, essa versão standard que eu peguei. Tem a versão que é aquela um pouquinho melhorada, que está por R$289. Só que essa versão aqui que eu comprei, ela já vem com algumas coisinhas assim mais simplesinhas, como você já ganha um upgrade de arma. Vem também lá um íconezinho para você personalizar aí na sua conta da PSN. Então tá bem legal, tá bem bacana o jogo. Vamos lá, vamos conferir depois, dia 19. Convido todos vocês a virem aqui no canal, porque a gente vai fazer uma live aí. Vai, uma live de 5, 6 horas jogando aí sem parar The Last of Us Parte 2. Então também fica a dica aqui de conexão para você baixar mais rapidamente o seu The Last of Us Parte 2. Bom, galera, com isso eu vou encerrando meus comentários. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, um vídeo mais rápido de dica, falando aqui desse jogo incrível que realmente todo mundo espera que ele seja tão maravilhoso quanto foi o primeiro. Forte abraço a todos e a gente se vê no próximo vídeo. Fui!